Pessoal, olha, eu tô convencido que o destino do Bolsonaro e da sua família, Bolsonaro vai deixar a presidência da República e vai ser preso. Preso. Se a gente for falar em organização criminosa, a família funcionava como organização criminosa para desviar recursos públicos e comprar patrimônio. A matéria do UOL de hoje, da Juliana Del Piva, é demolidora. Eu acho, inclusive, pessoal, que ninguém... Qual é a moral do Bolsonaro para falar em combate à corrupção? Toda a existência deles foi para construir esse esquema de corrupção, patrimônio para a família com dinheiro público. Porque todo mundo sabe a história das rachadinhas. Eles pararam a investigação, porque Bolsonaro é presidente da República. Então chega. Daqui para frente, pessoal, nós não podemos aceitar Bolsonaro falando mais de combate à corrupção. Temos que argumentar em tudo que é lugar. Na família, nos bares. Como é que eles respondem a isso? Olha aqui, ó. Capa do UOL. Metade do patrimônio do clã Bolsonaro foi comprado em dinheiro vivo. Dinheiro vivo. 25,6 milhões em dinheiro vivo. Você já imaginou? Qualquer brasileiro que vai comprar um imóvel. Aqui nós estamos falando que 51 imóveis. Olha só. Ele tem um patrimônio milionário. 51 imóveis foram adquiridos, total ou parcialmente, com uso de dinheiro vivo. Ele declarou isso. É muito grave. Qualquer pessoa, quando compra um imóvel, pede financiamento, tem que ter registro. Isso aqui é lavagem de dinheiro. Eu quero ler para vocês, porque eu acho isso muito grave. E eu acho, sinceramente, que nós, às vezes, aceitamos essas mentiras. E nós temos que falar isso pro povo. Então chega, você que tá na sua família e tem um bolsonarista, quando vier falar da corrupção do PT, do Lula, você diz, olha, o Lula teve todos os seus processos anulados. Agora, responda isso aqui do Bolsonaro. Chega, não podemos ficar na defensiva nisso. Olha aqui a matéria. Quase metade do patrimônio em imóveis do presidente e candidato à reeleição Jair Bolsonaro nas últimas 3 décadas foi construída com uso de dinheiro em espécie, de acordo com o levantamento patrimonial realizado pelo UOL, Grupo Folha de São Paulo. Né? Desde os anos 90 até os dias atuais, o presidente, irmãos e filhos negociaram 107 imóveis. Eu estou lendo matéria da Folha de São Paulo com farta documentação. 107 imóveis, dos quais pelo menos 51 foram adquiridos, total ou parcialmente, com uso de dinheiro vivo, segundo declaração dos próprios integrantes do clã. Declaração deles. As compras registradas nos cartórios com modo de pagamento em moeda corrente nacional, expressão padronizada para repasse em espécie, totalizaram 13,5 milhões em valores corrigidos pelo IPCA, 25,6 milhões. Não é possível saber a forma de pagamento de outros 26 imóveis. Aí fala sobre isso. Aí continua a matéria. Ao menos 25 desses imóveis foram comprados em situações que suscitaram investigações do Ministério Público do Rio e do Distrito Federal. Nesse grupo estão aquisições e vendas feitas pelo núcleo do presidente, seus filhos, suas ex-mulheres, mas que se tornaram objeto de apurações, como por exemplo, no caso das rachadinhas, apropriação ilegal de salários de funcionários de gabinetes. Isso aqui todo mundo sabe o que o Queiroz fazia. Eles pararam a investigação, o Queiroz está solto e é candidato a deputado. Imagina isso, pessoal. Essa turma que fala de combate à corrupção, cara de pau desse pessoal, decretando tudo sigilo de 100 anos, vai ser preso o Bolsonaro depois que deixar a presidência da República. Eu não tenho dúvida de dizer. A UOL procurou o presidente Jair Bolsonaro por meio da assessoria
para perguntar a razão da preferência da família pelas transações em dinheiro. Isso aqui é lavagem de dinheiro, é dinheiro público, desviado do parlamento. Mas ele não se manifestou. O levantamento considera o patrimônio construído no Rio de Janeiro, em São Paulo e em Brasília, pelo presidente e seus três filhos mais velhos, mãe, cinco irmãos e duas ex-mulheres. Nos últimos 7 meses, olha a matéria como foi feita. A reportagem consultou 1.105 páginas de 270 documentos requeridos a cartórios de imóveis e registros de escritura em 16 municípios, 14 deles no estado de São Paulo. Percorreu pessoalmente 12 cidades para checar endereços e a destinação dada aos imóveis, além de consultar processos judiciais. Ou seja, foi uma reportagem bem feita, eles foram atrás de imóvel por imóvel. Até a mãe do Bolsonaro, Olinda, falecida em janeiro de 94, teve os dois únicos imóveis adquiridos em seu nome, quitados em espécie, em 2008 e 2009, em Miracatu, no interior de São Paulo. Entre os imóveis comprados com dinheiro vivo pela família, estão lojas, terrenos e casas diversas. Atualmente, o Senado Federal discute projeto de lei que sugere a proibição do uso de dinheiro em espécie para transações imobiliárias, como forma de prevenir operações de lavagem de dinheiro e ocultação de patrimônio. Cara, isso aqui tá na cara. Isso aqui, imagina uma pessoa chegar, 2,5 milhões em dinheiro e comprar um imóvel. Continua a matéria. Desde a chegada de Bolsonaro à política como parlamentar, no início dos anos 1990, o patrimônio se multiplicou em seus diferentes núcleos familiares, tanto que abarca seus filhos, no Rio e em Brasília, como aquele que envolve seus irmãos, no interior de São Paulo, em especial em cidades do Vale do Ribeira, região mais pobre do estado. Até 1999, a família havia adquirido 12 imóveis. Nos anos seguintes, uma parte seria vendida e outra comprada. Em 2022, a família seguia proprietária de 56 dos 107 imóveis transacionados nas últimas décadas. Ele é milionário com dinheiro público. Isso é dinheiro da rachadinha. Até o fim dos anos 90, o gasto com imóveis somava 567 mil, 1,9 milhão em valores atualizados. Os 56 endereços que seguem registrados nos dias atuais, em nome da família, custaram 18,8 milhões, ou 26,2 milhões corrigidos pelo IPCA. Desde 2018, os filhos Flávio e Carlos Bolsonaro, além de Ana Cristina Siqueira Vale, segunda mulher de Jair Bolsonaro, são investigados por suspeita de envolvimento com repasse ilegal de salário dos funcionários de gabinetes, assessores, grande parte funcionários fantasmas, sacavam em espécie os salários e entregavam a operadores cerca do 90% do total recebido. Vocês lembram que a filha do Queiroz, que era personal trainer, trabalhava no gabinete do Bolsonaro em Brasília? Você lembra que o Queiroz depositou dinheiro na conta também de Michele Bolsonaro? Gente, isso aqui é espantoso. Esse cara não devia nem ter a ousadia de ser candidato a presidente com isso aqui. Essa matéria é demolidora. Eu tô falando com você, pessoal, porque sinceramente eu acho que às vezes a gente é muito devagar, a gente tem que jogar isso na cara deles. Que moral vocês têm para falar de corrupção? Toda a condenação contra o presidente Lula foram anuladas e vocês... E aquela mansão de 6 milhões de reais, aquela mansão... Só a fotografia daquela mansão do filho do Bolsonaro. Sem explicação. Comprando também dinheiro. Não soube explicar até agora. Continua a matéria. No caso de Carlos, o sigilo bancário foi quebrado por indícios semelhantes. No ano passado, uma série de reportagens da UOL revelou que 4 funcionários do gabinete do então deputado federal Jair Bolsonaro
sacaram mais de 72% dos salários em espécie. Meses depois, o podcast da UOL, A Vida Secreta de Jair, revelou uma gravação em que Andréia Siqueira Vale, irmã de Ana Cristina, ex-mulher de Bolsonaro, diz que Bolsonaro sabia do esquema e demitiu o então cunhado André por não entregar o salário. É claro que ele sabia de tudo. Ele que organizou. Isso aqui é uma organização criminosa. Essa é a verdade. Ele só tem balela. Não podemos aceitar aquele discurso falso deles e quer ir para a ofensiva para deixar você que defende o Lula sem resposta. Nós temos que falar disso aqui. Aí fala a Andréia Siqueira, que é irmã da Ana Cristina, ex-mulher de Bolsonaro. O André deu muito problema, porque ele nunca devolveu o dinheiro certo, que tinha de ser devolvido, entendeu? Tinha que devolver 6 mil, ele devolvia 2 mil, 3 mil. Foi um tempão assim, até que o Jair pegou e falou: chega, pode tirar ele, porque ele nunca me devolve dinheiro certo, dizia André na gravação. Família paulista. No ramo paulista, a irmã mais rica de Bolsonaro é Maria Denise Bolsonaro, que construiu com o marido, José Orestes Fonseca, o império de lojas de imóveis e eletrodomésticos e miudezas no Vale do Ribeira nos últimos anos. Eles se casaram em 1980, sob regime de comunhão universal. Atualmente os dois vivem separados, mas ainda brigam pela divisão do patrimônio. Pela lei, enquanto a disputa não se encerrar, os bens seguem pertencendo ao casal. A disputa entre os dois envolve quase uma dezena de lojas. Uma casa de veraneio à beira-mar, em Cananéia, no litoral sul paulistano, com lancha, jet ski, e duas mansões, localizadas dentro de uma área de mais de 20 mil metros quadrados, no centro de Cajati, no Vale do Ribeira, também comprados com dinheiro em espécie. Todos os imóveis do casal guardam uma particularidade. Trazem nos azulejos de fachada, ou até mesmo nos telhados, as cores azuis, marca registrada da rede que administravam em conjunto, conhecida como Campus Mais. A empresa foi inaugurada em 1997. Inicialmente era uma sociedade de Orestes Bolsonaro Campos, filho de Maria Denise José Orestes, ainda criança, com Teodoro Konesuk, o marido de Vânia Bolsonaro, outra irmã do presidente. Esse Bolsonaro botou a família toda no crime. Nos inícios dos anos 2000, devido a uma desavença entre José Orestes e Teodoro, a sociedade foi desfeita. A reportagem apurou que eles não se falam até hoje. Teodoro fundou com Vânia uma nova rede de lojas, na mesma área de atuação, chamada Artes Móveis. Enquanto as lojas da Campus Mais são identificadas com as cores azul e brancos, as lojas Artes Móveis têm fachadas nas cores vermelho e branco. O patrimônio de Orestes e Maria Denise mistura bens que estão registrados ora em nome deles, como pessoa física, ora em nome da empresa. É uma família, ele botou toda a família nessa organização criminosa que desviava dinheiro público, comprava patrimônio com dinheiro em espécie. Aí fala aqui também a matéria da mãe dele, né, que ele comprou dois imóveis também com dinheiro vivo. E fala também do irmão. Né? E a matéria acaba falando que o Senado Federal discute projeto de lei que sugere a proibição do uso de dinheiro em espécie para transações imobiliárias, como forma de prevenir operações de lavagem de dinheiro ou ocultação do patrimônio. Isso aqui é lavagem de dinheiro, pessoal. Lavagem de dinheiro. Eu estou fazendo essa gravação porque eu acho que nós temos que dar um basta à hipocrisia desse sujeito, desse canalha que é presidente da República. Eu estou até agora engasgado, ele falar de Lula como presidiário, como corrupto. Todas as condenações contra o Lula foram anuladas. Agora, como é que ele explica isso aqui? 26 milhões em dinheiro vivo.
Tá muito fácil, é a velha rachadinha. Você lembra do Queiroz, candidato a deputado? Ele conseguiu barrar aquelas investigações. Era Queiroz botando dinheiro na conta da Michelle, comprando imóveis do Flávio Bolsonaro. Você tá vendo a mansão desse Flávio Bolsonaro, pessoal? Uma mansão que ele não tem explicação de como pagou aquilo. É uma quadrilha. Olha, eu tenho certeza que nós vamos derrotar esse Bolsonaro. Agora, o medo dele é esse. É que ele sabe que o sigilo de 100 anos vai acabar. Que ele não vai ter mais a força de usar o cargo de presidente da República para impedir investigações contra ele. A casa caiu pro Bolsonaro. Agora, o meu pedido a você é o seguinte. Ó, não deixe de responder. Quando falarem do PT, quando falarem do Lula, pergunte para eles. Vem cá. E essa história das rachadinhas? E essa história da mansão do Bolsonaro? 51 imóveis comprados com dinheiro vivo. Me diga alguém no Brasil honrado, trabalhador, que compra imóvel com dinheiro vivo. É porque esse dinheiro é ilegal. Esse dinheiro foi tirado dos gabinetes. Ele montou uma verdadeira indústria. Era o gabinete dele, o gabinete dos filhos. Que moral tem esse senhor para continuar na presidência da República? Então chega, pessoal. Tô falando aqui para nossa turma. Chega de ficar na defensiva. Ninguém pode levar isso, escutar de um bolsonarista falando de corrupção do PT e ficar calado. Não dá. Todas as condenações contra o Lula foram anuladas. Eu fico vendo os filhos. Falaram tanto dos filhos do Lula, hipocrisia. Conheço, todos vivem em dificuldades. Vai ver a mansão do Flávio Bolsonaro, gente. Esse pessoal, na verdade, esse pessoal não tem pudor. Então, ó, vamos pra cima. Vamos pra cima. Nada de ficar de cabeça baixa, aguentando essa turma que não tem moral. Além de acabar o Brasil, colocar o Brasil na maior crise econômica da nossa história. Além de não ter compromisso com o povo. São ladrões. Organização criminosa. Esse sujeito é um bandido. Porque todo mundo quer proteger, quer cuidar bem de seus filhos. Da boa formação. Que os filhos sejam pessoas dignas. Ele botou todo mundo no crime. Envolveu todos os seus filhos, ex-mulheres, cunhados. Até a pobre da mãe comprou apartamento com dinheiro vivo, em espécie. Então chega, pessoal, vamos pra cima. Vamos reconquistar esse Brasil. Vamos eleger Lula presidente. Canalhas, bolsonaristas, não tem autoridade. Lavem a boca pra falar do Lula. Vamos com tudo, pessoal, com muita força. Vamos eleger Lula presidente, vamos tirar essa coja. Eu quero ver ele respondendo na justiça. Esse discurso falso, falso moralista, sempre foi bandido, sempre foi bandido. Eu quero ver ele responder, isso não tem nada de valentão, tá frouxo, morrendo de medo, porque sabe que o destino dele... Olha, eu só quero uma justiça séria e independente. Ninguém quer aqui que façam e prendam sem provas, não. Nós só queremos uma investigação séria, uma investigação séria. É isso que a gente exige nesse momento. Fim do sigilo secreto de 100 anos, fim desse engavetamento todo. É só isso que a gente quer. Eu, sinceramente, eu não quero que ninguém sofra o que o presidente Lula sofreu. Preso injustamente, sem provas. Não! Não, não pode ser assim, não. Nós vamos dar todo o direito dele, ele tem que se defender. Mas ele vai ter que se explicar. Porque com isso aqui... Cometeu o crime e vai pra cadeia. Esse é o destino dessa família Bolsonaro. É por isso que eles estão tão agressivos. Porque eles sabem, porque estão tão acuados. Porque eles sabem o que fizeram no último verão. Essa matéria de hoje é demolidora, pessoal. Parabéns à jornalista Juliana Del Piro. Que está se expondo, é uma pessoa corajosa. Porque mexer com esse pessoal aí nós estamos falando de máfia. Nós estamos falando de um grupo, uma organização criminosa, fascista. Né? Então é uma jornalista muito corajosa. Parabéns à Folha de São Paulo, UOL, por ter feito isso. Isso desmascara.
E eu, sinceramente, eu espero que o pessoal do PT coloque isso na televisão. Eles não têm essa autoridade para ficar falando de corrupção, não, cara. Isso aqui, tá aprovado, é declaração pública. Como é que a pessoa compra 51 imóveis, 26 milhões de reais em dinheiro vivo? Me conte isso aí. Onde é que isso tem alguma coisa que... Isso é lavagem de dinheiro. Lavagem de dinheiro. Então, pessoal, vamos com tudo, viu? Eu tô aqui falando principalmente porque eu fico, às vezes, indignado quando o pessoal nosso não responde. Não vamos levar para casa nada que falarem de PT ladrão, de Lula. O Lula foi absolvido, as condenações foram anuladas. A gente sabe que o Sérgio Moro agiu daquela forma com finalidade política. Agora, eles vão ter... Ele tem que responder, viu? Ele não vai ficar... Não pode ficar calado com isso aqui. Eu quero ver. Ele em algum debate agora tem que botar na cara dele, responda. Ele tem que responder sobre o dinheiro do Queiroz, gente. Eu fiquei naquele debate, eu fiquei pensando, pô, será que ninguém quis lembrar do Queiroz? E uma pergunta que se eu tivesse ali, eu falei, e o Queiroz? Como é que explica aqueles 42 mil na conta da Michelle Bolsonaro? Isso é uma pergunta que ele tem que responder. Esse patrimônio, esses imóveis todos comprados dessa forma. Vamos lá, pessoal, vamos para a ofensiva, vamos desmascarar esse cara que está na presidência da República, que eu sei que vai ser derrotado e vai terminar seus dias na cadeia. Porque isso aqui, ele vai ter que responder. Se tiver prova, isso aqui, ele não tem como dar uma explicação razoável a isso aqui. Isso aqui é a famosa lavagem de dinheiro. Vamos embora, pessoal. Falta um pouco mais de 30 dias, a gente vai virar o jogo nesse Brasil. Vai tirar esse Bolsonaro da presidência da República e vai eleger Luiz Inácio Lula da Silva presidente da República novamente.